dar merda isso. Eu não ouço o que vocês falam. Venha pra trás. Vai lá pra trás? Ah, agora eu tô ouvindo. Vocês falam lá na frente, só eu não olha ouço. Aí. Você não vai virar agora. Vai, bebê. É só ele puxar a carreta um pouco pra baixo que ela vem. Ela vem? Vem, ela é vim. Vem? Vem. Vai. Não, mas pode vir. Ah, peraí. Ah, eu não posso fazer força. Vai. Olha lá. Proibição. Não vai bater na moto? Não, pode vir, pode vir. A única
única proibição do meu médico é não fazer esforço. Vai mais? Vai mais, pode vir. Pode vir. Tem um metro aqui. Pode vir. Aí já deu. Pode vir, Dinho. Ah, mas tá longe. Pode vir mais. Calma. Agora eu puxo. Desculpa, mas eu não posso puxar, você sabe que eu não posso fazer força? Eu não sei se eu consigo puxar. Larga a mão, meu. Aí, ó. Aí, pronto. Deu. Agora segura. Aí, pronto. Deu. Agora segura. Eita, vai fazer um pouquinho. Eu acho que eu não cabia ali. Eu? Ui! Tudo bom? Como é que vai, vestir? Tudo bom?